Premiação masculina, bruta, preto, pesada até 94 quilos. Alisson Oliveira, Evolution, Alusco Marques, Aliança, premiação. Alisson Oliveira, Evolution, Alusco Marques, Aliança, premiação. Isso! Segura! Segura o quadro! Vamos ver se ele vira! Vamos ver se ele vira! Bota pra baixo! É dois, professor! Aí é dois! Tá fora, hein? Derruba ele! Isso! Acelera! Pesa isso! Abraça a cabeça! Isso, Chico! Valeu, Subir!